que o... Aí, gurizada, tô sendo tratado pelo Pablo Vittar aqui, mano. Quer ver? Olha a voz da minha médica aqui, ó. Ai, não teve perfuração então, doutor? Não, não teve. Uma bela cicatriz no futuro. E, que merda, Deus, Pablo Vittar aqui também me atende. Caralho! What? Isso aqui é uma oficina mecânica, cara? Nossa! Tô aplicando gel. Você vai estar podendo utilizar aquela... Nossa senhora, olha aí. Se você está precisando de uma conta top, upada com muita grana e segurança, conheça a equipe DSGT Mods. Contas de PC, PS4 e Xbox, upadas no talo, bebê. Participe do nosso grupo do Telegram que está na descrição e tenha um atendimento personalizado. E aí, gurizada pelona, então teve tiros agora aqui. Vamos lá, galera. Começando aqui, a cidade tá um caos aí. Mais uma lá na frente. O negócio vai... acho que tá pipocando pra lá. Motocicletas aí na via, positivo, na Bandeirantes aí, passando o desílio. É sério. Eita, tá armado, tá aqui, Chico. Tá armado, sei. É, que isso, rapaz? Tem calma, rapaz. Tá armado aqui, Chico. Vai. Eu sei. Puxa a automática aí. Tá armado, Steve. Aqui, ó. Vem. Tiro! Já briga! Tá dentro. Paraguai. Desossa. Detona. Vamos ver se vai ter chance de correr. Informa. É que escuro. Matou, mano. Esse aí não tá armado, não. Segura. Delta. Abatido. Ali da sirene, Chico. Desligar a sirene aqui. Deixa eu desligar essa merda aqui, mano. Carona com ele lá na praça. O que vocês estavam querendo fazer, ô camarada? O que vocês estavam querendo fazer, tão maluco? Eu ia fazer capacete e celular e o radinho. Ah, e por que ele tava apontando a arma lá pros guri da moto lá atrás lá? Eu não sei o que aconteceu, não. Eu montei na moto dele na praça que eu ia fazer o celular. Aí, e Glock. Tem uma Glock aqui. Ele tava mirando para as outras motocicletas. 98. Tu viu, né? O que que aconteceu lá com as motocicletas estavam seguindo vocês? O que que eles queriam fazer lá? Aí tá com um Glock aqui, eu passo pra vocês, tia. Pode passar aqui. O cara tava dando tiro aí, esse maninho tá maluco, hein? Cadê tua moto? Tava lá na praça lá. Entendi, desculpa. Cadê tua motocicleta? A minha moto ficou lá na praça porque eu não tô com capacete. Aí eu vim com ele, peguei a carona, eu perguntei se... É, acho bom levar esse que tava junto com ele aí pra explicação aí. O capacete e o celular. Menos um aí. Maravilha. Eu tava roletando civil aí, antes de patrulhar, e a galera tava todo mundo armado na praça lá, os caras viram que não tinha policial, os caras estavam todos se exibindo aí. Oh, é uns motoqueiros que andam aí. E aí, como é que vai ficar essa situação aí, mano? Vai ter que ir lá com a civil lá. Vou deixar nas suas mãos, porque eu realmente tô dando minha versão. Tu vai ter que te explicar pros Charlie aí, tá bom, camarada? Que tu tava com esse camarada tranquilo, aí. Tranquilo, eu sou essa, novo aqui na cidade. Essa moto é dele? Essa moto é dele, meu nome é Drummer. O senhor tava pilotando a moto? Sorriso. O senhor tava pilotando a moto? Não, quem tava pilotando foi ele. E por que você tava na garupa dele? Porque eu pedi pra ele lá na praça pra ele me levar onde fazia o capacete e o celular. Aham, sim. E vocês vieram parar aqui? Foi, ele tava me levando pra poder eu pegar o celular e o capacete, que eu não tenho. Aí eles viram a viatura e o Penho começou a apontar pra viatura aí, a arma. Pode me revistar aqui, eu não tenho nada não. E aí eles estavam empreendendo fuga pro Paraguai. Qual que era o nome do rapaz lá que tava com você? Eu não lembro. Ele me falou lá na praça lá, mas eu não lembro. Você não conhece ele? Não conheço, cheguei na cidade há pouco tempo. Então
Então você subiu na moto do estranho, pediu pra te levar pra um canto que nem era o certo, porque não é aqui que você consegue capacete. É, eu não sei, doutor. Eles estavam tentando fuga pro Paraguai. O nome da, no, o nome do, da moto aqui é Ralph. Que eu tô olhando a documentação aqui. Minha moto voltou, olha lá, olha lá, olha lá. Deu a volta e voltou, hein. Vou pegar meu fuzil aqui. Vai liberar esse aqui, Steve. Vamos levar ele lá pra DP lá, vamos conversar com ele. Acompanha o companheiro ali, ó, que ele vai te levar lá pra, pra civil, aqui. Tá certo? Posso abaixar a mão? Pode. Pode. Já foi revistado, camarada? Ainda não. Pera aí, vou te revistar então, calma aí. O motocicleta vindo aí, 6 horas. Opa. Aí, tá new, esse aqui tá new. Fechou, entra aqui, vem cá. Do outro lado aqui, do outro lado. Oh, um amigo ali, eu vou te falar uma coisa, mano. Tu é o matador dessa porra da polícia, mano. Sério, não, tu vai ser um matador, velho. Mata! Que isso, não. Tu já viu que tu mata tudo que anda por aqui pela cidade, velho? Não, não. Eu mato porque a nossa necessidade de querer dar um sorriso. Que lindo, cara! Olha só, o cara ficou vivo com milagre agora, caiu na mão da civil, hein? Pois é, mano, quase que... Eu ia passar ele também, se ele não tivesse levantado a mão, eu ia passar ele, caguei. Caralho, o maluco é brabo. Esse cara moscou, hein? É, gurizada, tiroteio aí. Os caras sempre tá moscando aí, nessas horas, hein? Vamos dar uma olhada aqui. Onde é que tinha sido os tiros? Pode seguir mais uns 50 mics à frente, aí. Deixa eu pegar aqui, ó. Pega aí, vamos averiguar aqui, a área. Fica com a automática na mão aí já, tá? Vamos dar averiguar a área aqui do... Uma lua cheia hoje. Eita, segura, Steve, ó. Tem cara morto lá. Tem cara mexendo no corpo. Levantou a mão. Vamos, vai. Ai! Não faz assim, mão na cabeça. Não desce assim, companheiro. Ah, não. Ah, sim. Você quer. O que, que o senhor tá fazendo nessa ocorrência aqui? Não, é que eu tava com ele aqui. A gente tava aqui, assaltaram a gente, deram um tiro nele aí. Eu tava com ele aí. Com ele aí no chão. Só um minuto. Quem que fez isso, filho? Foi uma moto preta, com dois caras pretos em cima, aí eles assaltaram a gente e... Essa moto preta aí tem nome? Não, cara, não prestei atenção direito, não, era só uma moto preta e dois caras pretos, tipo. Dois caras pretos? É, roupa toda preta, tipo, tudo preto mesmo, não dá nem pra ver preto. Nem cor de pele. É, tipo... É, máscara preta, camisa preta, calça preta, tudo preto. Olha, moto até preto, aqui. Cinza, alguma coisa assim. Camarada, seguinte, você sabe o nome desse camarada aqui? Isso aí é Juan. Juan, deixa eu dar uma olhada no documento dele. Vou tirar o carro aí, calma. É que eu botei o carro aí porque passou uma moto quase por cima dele aqui. Tranquilo, essa moto aí não é aquela... Ué? Caian Almeida, qual não é? Caian Almeida. Tá com o documento aí, chefe. Caian Almeida, não é Juan, não. Não, Juan apelido, é que eu chamo ele de Juan porque é apelido. Esse aí foi revistado ontem na área, time. Não, acredito que o camarada amigo dele já tenha feito a limpa nele aqui. Ah, entendi. E ele tá new. Então, né? Não, rapaz, não, porque ele foi assaltado, levaram o celular dele. Eles até me pararam, tipo, me revistaram e falaram, ah, tu não tem nada, não vou pegar nada de tu, não. Eu acho que se pegaram uma coisa de mim foi só dinheiro, deixa eu ver aqui. É, não, acho que não pegaram, não, acho que pegaram só as coisas dele. Tá precisando de mais alguma coisa aí? Não tem médico aí, então depois você pega os pertences e entrega pra família dele, tá? Tá certo. O carro que tá em condições de andar? Carro. Ah, o carro tá assim, tá assim.
Tá. O que que eles levaram, filho? Eu acho que dele o celular. Eu acho que ele tinha um celular que eu fiz junto com ele o celular, sabe? Pô, não acredito, os caras estão roubando o celular aí, mano. É, brabo, hein? Levaram o celular dele. Ô, Chive, tu tá me ouvindo que o cidadão tá falando, os caras tão roubando o celular aí. Tão roubando o celular, hein? Aí é difícil, hein? Aí, nós vai a casa, hein, Chive? Vamos pegar esse camarada, valeu? Aí. Vamos ver se a gente acha aí. Já pegou pra um copia novo que nós de São Paulo? É, tamo aqui no QTH, próximo ao campo de futebol, numa QRU aqui de um assalto, que é QSL, só que já tem o cidadão morto aqui, tá, QSL. QSL, São Paulo que tem. Foi eu que chamei, inclusive. Olha esse QTH em rede, por gentileza. Não tinha como chamar. Na rede. O policial, por que o policial? Pô, não tinha como chamar o... Próximo aqui é a favela. Motocicleta dos divididos. A unidade de São Paulo vai ficar próximo à cidade. Tipo, era roupa toda escura. É, a gente já resolveu aqui, ficou um amigo dele aqui, já pegou os pertences aí. É uma moto com dois indivíduos, ele não sabe qual é a moto, tá? Ele não soube identificar. Excelente. O seguinte, filho. Salientada informação pro senhor nesse momento, digo. Fica tranquilo. Nosso trabalho vai ser feito. É, gurizada, mais uma ocorrência aí. Dessa vez a gente não conseguiu ajudar. Não, foi só assaltante aí. Eu não sei porque. Os caras roubando não. Celular, mano. Ele me revistou e falou: não vou. Não, nossa, tem nada, não vou nem te roubar. Complicado. Não vou nem levar nada. Ele não roubou meu celular, roubou dele só. Que barbaridade. É, mas cara, é isso aí. Você tá precisando de uma água, um alimento. Não, tem ali no carro. Vou ir comigo, eu acho. É isso aí. Certo. Vamos lá, Copa, vamos ver se a gente pega esses caras aí. Cuidado, hein, filho. Valeu, pessoal. Vou dar um cortezinho no vídeo aqui. Vambora, gurizada. Tiroteio na frente do presídio. Vambora. O primeiro de volta vai estar deslocando aí o QRU aí do carro 03 aí pro Chico. Vamos ver se a gente consegue pegar os vagabundos aí. Aí situação. Visual de motocicleta, motocicleta. Vai. Encosta a motocicleta. Visual de motocicleta, você vai do local, esse tipo para baixo. Encosta. Ah, dali atrás, seu polícia, ali ó, na prisão. Desce encosta da motocicleta, rapidinho. Desce aí, desce. Desce da motocicleta. Vai. Código 5. Tiro. Aí. Tiro no morro. Desliga o giro flash. Desliga. Vamos lá, tiroteio. Sai daqui. Bom. Matei. Ah! Um abatido no local. Segue a moto aí na trilha do trilho. Trilho do trem. Vai. Você pega, você pode ter aí. Troca de tiro, Copão. Vai. Meio que lado de baixo. Boa. Pode seguir a linha de trem aí. Vai informando, Copom. Último visual da motocicleta em sentido aí. Excelente. Um abatido, galera.
Qual é o modelo da motocicleta? M1000, M1000 branca. Tô falando na rádio pra mim. Falei na rádio. Cautela na frente do presídio, tá? Tiroteio foi aí. Vamos lá, vamos ver o que, que deu ali. Quem é o cara? Já fica vendo. Tem várias ações. Ok, tá gato, você viu? Vendo uma unidade aqui que tava envolvido no atraco tio. Tem botado uma gravada. Até agora são duas motocicletas envolvidas. Nossa, não é isso que tá lá na esquerda. Tá trocando o tiro nesse exato momento? Descendo agora, direção, direção ao centro, uma M1000. Bora, galera. Pode ir, pode mantendo. Pode ir tranquilo aí, se acontecer o treco, pode estar aqui. Vambora, olha quanta moto. Você já tá no... Ah, você tá atrás da gente, positivo. São quatro motos, cara. Olha o que tá com a mochila da robozão, esquerda. Vai pra esquerda. Eu posso esquecer. Não só, tem que ir lá, não só. Poxa. Ai, que moto. O da robozão tava com a mochila. Era eles que tinha feito o tiro. Não? Vambora, galera. John quer querer estar aqui, esse é o Coringa, ó. Falou em matar aqui, tá? Chega perto. Eu vou falar na ouvido desses caras. Quero que você tenta matar. Eles acham que a gente vai ficar sentado e aguentar tudo como meninos bonzinhos. Quero que você tenta matar. Passa a rádio aí. Tá atirando. Levei um. Bora, tiroteio. Levei um. Abaixa, muito tiro! Tá lá atrás. Mata todo mundo. Calma. Leva. Levei. Levei. Viatura enguiçou, Delta. Abate um aqui. A gente abateu. Tô no local onde vocês abateram aquele outro. Tem a robozão ainda. Tá aqui em cima. Tá em cima da montanha aqui. TH. Vambora, galera. Joga na rede, TH do seu. Mais pra frente do carro, seu. Morreu! Só joga na rede. Abatido aqui em cima. Boa, só tinha um. Só um aqui em cima. Abatido. Aqui embaixo. Opa! Vem embaixo, que ele tá morto. Você tá pronto. Já era. Dois abatidos aqui em cima, bati dois. Boa. Tô nas costas, tá? Caveira, porra. É isso. Mal, já foi cinco já, só falta mais dois dele. Eu sou que eu tô aqui, Cabral. Lute esses caras, foda. Eu vou lutear os outros. Brasil, matei dois aqui. Brasil, Braca, é isso, Cabral, arrebentou. Brasil Madruga e todo mundo aí, Braca. É isso aí, galera. O negócio hoje bombou aí. Matamos a vagabundo, matei dois. Aí, apareceu um do nada aqui, galera. Matei dois, mas eu acabei morrendo, porra.
É isso aí, cara. Matei dois, mas acabei morrendo. É isso aí, pô. Matei dois, acabei morrendo. Não apareceu do nada, parecia um... Parecia um policial aqui, galera. Mas é isso aí, pessoal. Errei aqui, não esperava essa kill aqui, mas matei dois. Matei dois. Beleza, é isso aí, pô. É isso aí, galera. Missão cumprida aí. Vou dar um corte no vídeo, vou ver se vocês vão conseguir me salvar. Valeu, manos. Vou ver se vocês vão conseguir me salvar aí. Vou ver qual é. Valeu. E aí, gurizada pelona, estamos aqui sendo salvos. Estou morto aqui, companheiro. Só... Na realidade, a ação a gente foi vitorioso. Valeu, galera. Então, eu tô aqui na viatura desacordado, tá? E aí, roda? Só que eu... o cara na motinha apareceu aqui, mano. Coisa ridícula essas mini-motos, cara. Cara, eu acho que o cara que pra comprar uma mini-moto dessa tem que ser um fudido do caralho. Tá, mano. Então tá o Sargento Madruga, que também morreu junto comigo. A gente pode falar aqui na call, tá? Mas a gente não tá na call do jogo. Valeu, galera. Então a gente acabou sendo morto aqui. Como vocês viram, vão ver no vídeo aí. Eu nem tava esperando que tava aquele mano ali que ia aparecer, tá ligado? Ele apareceu do nada porque eu achei que os companheiros tinham matado os lá de baixo, entendeu? E aí eu fiquei, era como eu matei gente. Os dois, mano. Como eu matei os dois lá, tá aqui um companheiro me salvando, ó. Tô indo lá pro médico, tá? E aí quer dizer que eu não morri ainda, eu estou, né? Tomaram feio, mano. Né, Madruga? Quer dizer que a gente não morreu, eu tô aqui em... Desmaiado, tamo desmaiado. A gente tá desmaiado. Aliado. Tu tava cheirando meu saco aqui, tu viu? Tava cheirando meu saco, velho. Tá uma parada de imitação, mano. Olha a resenha dos caras aqui. Então, o Mike aqui tomou um tiro no colete, doutor. Foi no colete, a gente só ficou faltear, graças a Deus. Morreu. Coitado, gente. Então, morreu. Pistola. Bora, médico, vai trabalhar, mano. Quer conversar, filha da puta. Eu tinha visto que aí, caralho. Ixi, não foi fuzil, não, doutor? Tinha visto fuzil. Fuzil, não, ninguém tinha fuzil ali. Só nós. Não, esses caras tá querendo encher o saco, esses aí. Manda esses médicos tomar no cu. Valeu, gurizada. Olha a cara do Ken ali, ó. Olha aqui, o bonequinho do Ken ali, ó. Bonitão, os bonitão. Ficou duas horas fazendo esse boneco, né? Pra ficar com essa cara de viado, né, mano? Nossa. Exatamente. Cara, foi que apareceu. Olha aí, ó. Você salva fala primeiro. Fazer o quê? Os caras têm que aprender. Vou trocar isso mais, viado. Os caras têm que aprender a jogar esse joguinho, viado. Eu rasguei quatro. Não, eu rasguei três caras, mano. Eu rasguei dois. Rasguei dois e fui morto porque achei que tava tudo de boa, mano. Ó, o Cabral matou dois, eu matei três, o Madruga matou mais um. É. Eu matei dois, você matei dois. O problema foi o seguinte, ó. Sabe por que eu morri? Eu morri porque eu achei que vocês tinham matado todo mundo, tá ligado? Apareceu uns caras do nada também, mano. Pô. Que porra é essa? Porque eu limpei lá embaixo todo mundo. Ai, doutor, tomei um tiro aqui no meu colete. Ô, mas o complicado, sabe o que é? É que não tá, de Rokan não tá dando pra atirar, velho. De tomei rápido, um tiro tá aqui no meu colete. Né? Tô sentindo dores no meu peito. Não, tá brincando com minha dores no meu peito. Opa, por favor, salve meu companheiro aí. Esse que tá, parece o bonequinho. Beleza, do bom, Ken tá aí, bom, meu sargento. Salvar ele. Tá certo. Tiro também. Gurizada, deixa o like no vídeo aí. Tá aqui me recuperando, tá certo? Obrigado a todo mundo aí. Deixa o like no vídeo. Agora, Sargento Cabral no tiroteio. Valeu, tamo junto. Grande abraço a todos e até a próxima com mais um vídeo do canal Dica do Sargento. Tamo sempre junto. Valeu, galera. Deixa o like aí. Tamo junto. Pode dar um salve aí, pessoal. Tamo junto. Valeu. Valeu. Tem mais. Se inscreve aí. Tamo junto. Abraço. Se inscreve. Eu tô com dinheiro na mão aqui, só que não tá dando opção de nada aqui. Rapaziada, quem não tiver atendido aqui, não tiver atendido... Na verdade, ele fala se ele quiser. Você pode sair. Vambora. Tiro. Vambora, galera. Nossa, pegou da Rokama. Pegaram a moto do... Pegaram a moto. Nossa, pegaram a moto aqui do nosso Rokan, galera. Passou direção vermelha. Comando abatido, tá? É, tá com a moto Rokan, tá? O capac... Tá com a moto Rokan. Esse aí tá com bastante arma aí, tá? Tá com uma shotgun e um revólver.
E tem um aqui, por aqui, rodeando. Tá aqui, já passou, passou. Recolhe o armamento desse. Faz minha segurança aqui. Faz minha segurança aqui que eu vou recolher. Tem um aqui rodeando aqui a gente, tá? Eu tô tentando pegar ele. Vamos lá. Passa pra cá. 42, passa pra cá. Aí! Ah, mano, eu falei! Puta que pariu, mano! Os caras não fizeram minha segurança, galera. Eu falei, segurança aqui em mim que eu vou revistar. Ah, não, cara. É verdade. Vai te fuder, mano. Porra, galera. Olha aí, ó. Cara, eu falei, faz minha segurança, os caras não fizeram minha segurança, cara. É foda, mano. É foda, galera. A moto aí, ó. Aqui atrás. Que eu falei, mano? Que eu falei? Webe, aí os bizonhos. Webe, vamos pra dentro da garagem. Pega os corpos. Bora. Foda, mano. Ah, vai me jogar aqui. Ah, bota. Caralho, galera. Porra. Deixa eu ver se tem polícia aqui, deixa eu ver se tem médico. Tem 5 paramédicos, cara. Pega o comando lá e eu. Olha a minha cara aqui. Ô, tu tirou já o armamento desse aqui? Negativo. Cadê o armamento dele? Tá com o comando aí do 02 aí. Sargento, tá com o sargento. Ih, cara, sai de perto. Ô, oh, esse rapaz aqui eu não tô conseguindo pegar ele, pega pra mim. Ah, caceta. Ei, qual rapaz? O de jaqueta xadrez aí. Acho que ele foi. Pô, não me joga ele desse foi, jeito cara. Aqui, seu filho da puta. Passadinho. Que audácia! Também, cara. Tu acredita que... Tá, o cara que te matou, a gente matou ele aqui. E aí ele tava na rua e eu falei, ó, faz minha segurança que eu vou revistar. Eu morri pelas costas. Quando eu fui me revistar, os caras saíram. Me deixaram sozinho revistando o cara, tá ligado? Tirando as armas. Pô, eu falei... Cara, muito emocionado. Pode ir, fiquei emocionado. Eu falei aqui, ó, faz minha segurança que eu vou revistar. Entendeu? Uhum. Aí... Quando eu tava revistando, os caras estavam lá procurando outros tá e... Armado. O cara tá chegou armado. Bem na hora que eu tava puxando as coisas, né? Coronel, porra. Balera o sargento. Que é pra... Então, tem dois corpos caindo aqui. Sim, é eu e tu. Então aqui. Não, bandido. Ah, bandido foi... Não, tiveram reforço. Veio um monte, veio um Kuruma. Os bichos tá tudo entendeu? Armado. Tava com uma shot com um revólver. Um deles aqui, o outro deu qualquer. Como é que foi isso aí? Do nada. Valeu, galera. Vou parar de gravar aqui, ó. E vou voltar com vocês lá na hora que eu recuperar aí, eu tô sendo levado pro hospital aí, tá certo? Então o comandante que tá aqui comigo, o coronel Alano aí, ó, do canal do Alano que eu tenho divulgado, tá aqui comigo também. Eu e ele fomos alvejados aí, né, coronel? Isso, infelizmente eles tiveram sucesso. Tiveram sucesso aí, mas os dois companheiros aqui acabaram abatendo os meliantes aqui, estão nos levando para o hospital porque nós estamos desacordados, não mortos, ok? A gente perdeu muito sangue. É, perdeu muito sangue. Valeu, deixa o like, compartilhem, tá, manos? Infelizmente, meus companheiros me deixaram na mão, me deixaram pelas costas aqui. Isso que eu avisei no rádio, ó. Avisei no rádio, porra, faz minha segurança que eu vou revistar. Os caras... Ei, não me joga desse jeito, rapaz, eu sou polícia. Foram abatidos dois, meliante.
Nossa, o cara me jogou de cara no chão aí, aqui, cara. Vamos lá, olha o médico. Tira o baleado com o baleado, sargento. Vambora. Vamos ser atendido aqui agora. Valeu, pessoal. Deixa o like, compartilhem aí. Daqui a pouco já estamos voltando do patrulhamento, tá certo? Valeu, tamo junto. Brevidade, doutor. Brevidade. Isso, deixa ele aqui no meio, melhor. Dele, bora ficar lá fora. O cara não quer ver. Aí, gurizada, tô sendo tratado pelo Pablo Vittar aqui, mano. Quer ver? Olha a voz da minha médica aqui, ó. Ai, não teve perfuração então, doutor? Não, não tem. Uma bela cicatriz no futuro. E, que merda, Deus, Pablo Vittar aqui também tá me atende. Caralho! What? Isso aqui é uma oficina mecânica, cara? Nossa! Tô aplicando gel. Você vai estar podendo utilizar aquela aí. Nossa senhora, olha aí. Cicatrizante? Vai ajudar na. Dá uma olhada aqui, galera. Eu sou o Robocop, por acaso, mano. O cara tá me soldando, velho. É de governo. Eu sou o Robocop, galera. Olha que merda. Deixa o like aí, olha ali. O filho inteiro tava roxo. Pablo Vittar aqui me largou um. Boa tarde, boa tarde. Ai, ai. Boa tarde, Chico. Também aí, eles. Vai enfaixar então, o teu peito aqui, né? Deixa eu cair aqui quando for tomar banho. Tá. Depois de tomar banho. Certo. Deixa eu te falar, Chico. Opa, doutora, tá muito perito aí? Ah, ele falou, ele falou que não chegou a perfurar o colete, não. O projétil não perfurou o colete. Eu senti impacto ainda. Ah, positivo. Foi só um impacto. Pegaram o resto lá dos bandidos? Vai te dar um remédio com padrão muscular? Certo. O Pablo Vittar aqui, que merda. Tá peitudinho, Pablo Vittar. E tá bem? Tô melhorando aí. Graças a Deus. Conseguiram recuperar o Rokan? Tá sentindo o efeito aí? Ou não? Ah, tô sentindo. Tô sentindo e tá muito gostoso. Assim que você sentir melhor, eu já fazia efeito rápido. Obrigado aí pelo remédio, doutor. Ele vai no, calor? Caralho. Bom, mas assim que você sentir melhor, mais disposto pra se levantar, você pode ser tá liberado já. É, obrigado. Muito obrigado. Isso salvou muito minha mais vida. Cuidado com essa região. A gente tá aqui em prol da sociedade, manter todo mundo seguro. É Rota Caveira, Brasil. Galera. Amém. É isso aí. Pablo Vittar aqui, gurizada. Fez meu tratamento, daqui a pouquinho tô de volta. Peço pra você não, não teve like, visual ainda do Krum indo pro Paraguai lá, mas... Tamo junto, grande abraço. Ah, valeu. Ei, avisa aí que o Cobb tá me devendo, tá? O Cobb e o Gabriel. Tomei esse tiro por causa deles. Eu falei, ó, faz minha guarda aqui que eu vou revistar. Quando eu tava revistando, o cara chegou de moto e me alvejou pelas costas. Nossa, cara. Tão me devendo, esses filha da puta. Esses filha da puta estão me devendo. Se quiser, empresta um amassador de gente. É eficaz.